Change no fucking blouse up. Bitch, I make it rain, y'all. You did that. They wanna know a thing about you. You still that. Fala galera, aqui quem fala é o Vagabos, trazendo mais um vídeo de um vem um com inscritos. Dessa vez estou aqui com o Mr. Helpt. Dá um oi aí, Mr. Helpt, vamos ver se ele quer mandar um oizinho. Oi, beleza, então vou procurar aqui a partidinha, quando carregar eu volto. Entrar no time Orange, vamos lá. Ó, ele é pro, ele é profissional, ele é nível abaixo que o meu. Então vamos de boinhas aqui, vamos lá pro kickoff, são... Vamos lá, opa, beleza, kickoff foi neutrão. Foi neutrão, ele tá vindo pra cima, vamos ver o que ele quer. Opa, a bola deu nele. Quase que entra, né? Esse gol cagado ali. Ah, xinguei meio errado, não era pra ter feito isso. Vamos que vamos. Ó, aqui eu pego a sobra, beleza. Sério? Será que não entrou? Agora entrou. Sem ângulo, mano. Consegui acertar esse gol sem ângulo. Tirei, achei que a bola ia entrar direto, até errei ali depois. Vamos lá. Vamos, meu Octane. Nunca me decepcionou, nunca me deixou na mão. Vou pegar o Boucher aqui. Ok. Vou me adiantar aqui dele. Vou pegar o Boucherzinho. A bola bateu aqui, aqui eu completo. Beleza, 2-0. Vamos que vamos, já começamos aqui jogando bem, fazendo dois gols nos primeiros quase 40 segundos de partida. Vou ver que ele está digitando que golaço. Ah, valeu, mano. Valeu. Eu não achei o gol tão bonito assim, foi bem de boas, mas valeu mesmo. Vamos lá, a bola bateu na parede. Que eu pego. Ah, errei. Errei, beleza. Vamos pegar o Boucher aqui do meio. Ele deu um chute ali. Que eu pego, hein? Ah, bateu na parede errada. Tá, eu tô na frente dele, então vou pegar o Boucher aqui de boas. Quase que eu erro o Boucher. Chutar e completar aqui. Completar, errei, mas eu vou completar aqui. Foi, beleza. 3-0, eu achei que ia completar direto ali no ar. Não pegou, mas completei no chão mesmo. Vamos lá, hat-trick. Beleza, o kickoff, consegui me adiantar um pouco dele. A bola vai subir, dou aquele toque. Ah, a bola passou. Nossa, quase fiz ainda. Quase fiz ainda no pinch. Beleza, tirei dele aqui. Ah, olha essa bola como ela sai da parede. Coisa chata. Opa, beleza, eu tirei dele. Tô sem ângulo mesmo, vou levar pra parede já que eu tô sem ângulo. Ah, a bola saiu meio errada, vou dar só aquele toque. Só pra ver o que ele vai fazer. Tá, ele defendeu, beleza. O Ara save. Vamos ver ele vindo pra cima aqui. Domino. Opa, beleza, tirei dele. A bola vai bater na... Nossa, olha esse kick. Ah, achei que ia cortar dele. Mas ele tirou legal a bola. Vamos voltar a pegar o Boucher agora. Não sei, opa. Ele, acho que ele deu um misclick aqui. Eu vou completar direto no ar. Beleza, deu certinho. 4-0. Esse gol até que foi da horinha, completei direto. Claro que não foi lá essas coisas, mas tá valendo, né? 4-0 aos 3 minutos, cravadinho. Faltando 3 minutos, né? Porque é 2 minutos de partida. Thanks, mano. Vamos lá. Vamos. Opa, beleza. Kickoff foi muito meu agora. Ah, a bola vai entrar direto, sério. Tá. Não vale a pena fazer um gol assim. Quer dizer, não é justo fazer um gol assim, tipo, muito seco a bola. Aí fica meio chato. Opa, a bola vem. Tirei mal. Ih, nossa, explodi ele, mano. Foi mal, foi muito sem querer. Vou até deixar a bola com ele. Pra me redimir, né? Porque eu destruí o carro dele. Vou ver o que ele vai fazer ali. Ih, mano. Ele bateu na trave lá. Tá bom, vamos esperar ele vir pra cima. Ó, a dividida deu, deu bom pra ele, mas aqui eu tiro. Ó, beleza. Dividi legal com ele, vem boost. Ó, ele veio. Não é que ele me obedeceu? Não é que o boost me obedeceu mesmo? Dá aquele toque pra cima. Ah, não tem como. Não tem como completar. Se a bola vier aqui, talvez... Opa, beleza. Ainda consegui tirar dele. Não sei como que a bola passou por ele. Porque eu dou aquele toque e vou completar aqui. Foi. Nossa, quase que ele tirou, hein? Por pouquinho. Cheguei um pouco antes que ele. Consegui fazer 5-0. Vamos que vamos.
consegui dar aquele toquinho. Ele ia tirar, cheguei um milésimo antes dele. Vamos que vamos. Daquele kickoff que todo mundo... Opa, ele falou um negócio aqui, não consegui escutar. Porque vocês estão ligados que o sistema de áudio... Errei o daí. Sistema de áudio do Rocket League não é um dos melhores, né? Sistema de áudio. Áudio não, de voz no chat ali. Ah, foda-se, não sei como é que é. Opa, beleza. Oh, ele me chutou, mas foi de boa. Vamos ver. Ih, ele tá usando uma bicicleta ali. Não sei, a bola veio aqui. Eu tiro. Tá, não vai ser gol, né? Aquele toque completar aqui no deck. Foi, nossa, ainda foi. Tá, foi um deck bem... Bem... Né, que eu posso dizer. Bem fraquinho. Mas tá lá dentro. Cida zero. Vamos lá, beleza. O kickoff foi nosso. Que a bola vem e eu errei. E eu errei, né? Vou pegar o bucho aqui de trás. Vamos ver se ele vem pra cima. Opa. Se eu vou um pouquinho mais rápido, eu tomo o chapéu. Opa, ainda consegui tirar dele. Beleza, tirei dele. Tentei fazer gracinha, mano. Calculated. Tentei fazer uma coisa um pouco diferente ali. E errei. Opa, beleza. Tirei dele, chutei a bola. Não vai ser gol, né? Vai bater. Opa, ela subiu. Ela subiu, ele errou, eu fiz. Beleza. 7-0, vamos lá. Pode até rolar o 7-1, né? Famoso. Ó, 33 segundos pra acabar. Vamos que vamos. Nossa, esse kickoff deu muito bom pra ele. Nossa, deu muito bom mesmo. Não sei se conseguiu tirar, não deu pra tirar. Beleza. Ó, 7-1, eu falei. Cara, tem que ter um 7-1 incrível, mano. Eu acho que isso é uma força que inexplicável, mano. Tipo, tinha que ser gol dele, entendeu? Pra dar 7-1. Kickoff, ele ganhou muito seco ali. 7-1, nice pra ele, vamos lá. Opa, cheguei antes que ele, beleza. Mas acabou que a gente se chocou ali. Tirou e eu chuto por cima, foi gol. Não, não, e nem no rebote. Porra. Porra, bicho. Vou pegar o boost aqui. Opa. Ih. E não vai dar, dominar e completar. Foi gol, beleza. 8-1. Ah, por que eu fiz esse gol? Tinha que deixar 7-1. Tinha que deixar o famoso. O famoso. Acho que vai dar 8-1 mesmo. 2 segundos, né? Se rolar um gol agora, é de kickoff na seca. Na seca, assim. Tem que ir direto. Ó. Caralho. O cara errou. Mano. GG, well played. Salve, Mr. Help. Obrigadão aí por ter jogado, mano. GG pra ti, então. Vou procurar aqui o próximo player, quando carregar eu volto. Bom, galera, voltei aqui, estou com o Bakarov03, manda o Bakarov de Octane também, esse chapéuzinho estiloso, estilo, como é que é? Seu White, né? Seu White. E aí, ó, ele mandou um e aí no chat, e aí, mano? Manda um oi aí pro vídeo, vamos ver se ele quer mandar um oizão. É, pelo jeito não, ele tá mexendo no carro, então vou procurar aqui a partida, quando carregar eu volto, beleza? Ah, e aí, ó, ele mandou agora, e aí? Vamos lá, entrei no time Blue dessa vez. Ele entrou no time Orange, né? Olha, expert também, mesmo nível que eu, vamos lá. Olha, tá um pouco lagadinho. Não sei, 120 de ping. Vamos ver se dá pra ele. Pegar o boost aqui do lado já. Vamos lá, opa, ele liberou o gol pra mim. Errei. Errei, foi por cima. Tranquilo, tranquilo, pegar o boost aqui. Ele vai tentar o drag, uma habilidade do garoto. Beleza, aqui eu domino. E aqui é só marcar o gol. É, esse é o problema de fazer nice shot tanks, mano. Esse é o problema de fazer o wall drag 1v1. Principalmente em ranqueada, né? Claro que esse jogo aqui não tá valendo, mas... Ranqueado, assim, fazer wall drag é arriscado, né? Vamos lá. O kickoff foi... Foi mais pra ele, né? Pegou a bucha aqui, ele voltou, então ele nos deu espaço... Pra fazer algumas coisas. Tentar... Ih, ah, beleza, ele tirou. Vou chutar um pouco pra trás, ver se consigo ir no domínio da bola. Opa, ele veio. E ele veio e ele marcou. Nossa, não foi. E eu chutei ele sem querer, foi mal, mano. Foi mal que foi sem querer mesmo. Um lado daquele chute. Tá, ele vai tirar. Beleza, ele tirou. A bola bateu, opa. De novo. Acho que foi no mesmo lugar que eu chutei antes.
Tá, calma, a bola ficou ali pra ele. Opa, tá, ele chutou por cima. Que eu tiro. Falta o segundo toque esse aqui só de zoeira, hein? Vamos ver. Chutar, chutar, chutar. Foi gol, foi gol. Beleza, consegui chutar um pouco forte aí, não deu muito pra ele. 2-0. Vamos que vamos. Lagou. É verdade, mano. O lag é foda. Eu te entendo. Eu te entendo, meu. Vamos lá, 2-0. Beleza. Kickoff foi muito favorável a nós. Rebote. Foi gol? Foi gol, é. Esse kick engana. Esse piquezinho, assim, bem na hora que ele tava indo defender, engana demais. Vamos lá, 3-0. Thanks. Já sei aqui no kickoff lateral. Ele voou ali que nem um pássaro ali. Que zoeira. Eu odeio quando acontece isso comigo. Quando eu vou no kickoff, do nada meu carro voou pra beleza. Ele largou a bola aqui. Chutei, mas não foi gol, né? Ah, não vai. Não vai ter como. Não vai dar, não. Aí meu carro. Opa, chutei ele muito sem querer de novo, mano. E ele tá sem boost, né? É, ele deve estar sem boost. Eu peguei todos os boosts. Tá, vou levar aqui pro meio. E vou tentar dar aquele chute marotex. Chute, chute, chute. Nossa, lá no ângulo. Lá na gavetona. 4-0, esse chute era bem difícil de defender. Chutei lá. Tinha endereço, hein? Lá no ângulo. Ainda deu um travessão, nem tinha visto direito. 4-0. Vamos lá. Bakarov, esse nick é da hora, mano. Bakarov. Isso me lembra alguma coisa, mas não sei o que, mano. Opa, vai ser gol, vou tirar. Deixa eu dominar. Que flipa. Tá, tirei dele. Não foi um flip, né, mas tirei dele. Se consigo manter no ataque ainda. Ih, tá, ele tirou. Opa, que eu tiro dele e fazer, beleza. Ó, esse driftzinho aí foi bem útil agora. Tava bem sem ângulo pra fazer, ainda consegui dar o driftzinho ali. E marcar, 5-0. Vamos lá. Tá bem na hora, né, a Heatwave com cor branca. Ó, ali não veio, chutei pro lado aqui, básico. Opa, a bola quicou aqui, eu faço. Errei. Chutei no chão, mano. O que que eu fiz? Por que que eu chutei no chão? Alguém me explica. Alguém me explica daquele toque, errei. Ih, foi mal, mano. Foi mal. Ah, agora me sinto culpado. Eu chutei muito mal. Muito sem querer, mano. Pô, agora me senti bem culpado. 6-0, foi mal mesmo. Bakarovson. Chutei ele já umas 5 vezes esse jogo, mano. E pior que tudo foi sem querer. Vamos lá, a bola picou. Opa! Ah, tentei bloquear ele. Tentei bloquear a tirada de bola dele, mas não deu certo. Vamos ver se ele vem pra cima, dá aqueles... Vamos ver, ele tentou... Opa, acho que ele jogou pro lado errado lá em cima, que eu chuto mal. Mal, mal, mal. Ele foi no boost. Vamos ver o que ele vai fazer. E, beleza, dividi com ele. Tá, peguei o boost, a bola voou. Ele não vai vir, né? Na hora que ela picar, vou chutar. Tinha que ter esperado ela picar. Pra mim dar aquele chute bem na hora que ela levanta. Vamos ver. Opa, agora ele tem tudo pra me cobrir. Quase. Quase, mano. Quase que deu certo. Tá, ele não vem, então ele me deu um pouco de tempo aqui. Que eu giro pro lado e... Nossa, foi gol. Caramba, meu. Eu fiz um gol ali no lado que nem eu imaginava que ia conseguir entrar. Foi muito no cantinho. Olha, ele foi muito no cantinho esse corte. Valeu, mano. Sigo, ó, 7-0, será que vai rolar 7-1? Agora há pouco já rolou um 7-1, será que rola outro? Pode ser, né, porque não duvido de nada desse placar. Ih, bola quicou ele bem na frente, mas ele tirou, beleza, ele tirou. Opa, vou voltar aqui. Vou dar um espaço pra ele avançar. Ih, corri muito. Quase que tomo o gol. Beleza, ele passou ali reto, calma. Me afobei um pouco, porque agora ele já deve estar voltando, já tá ali, mas eu chutei e... Não foi gol. Que mentira. Vamos lá. Tô falando, vai ter que rolar o 7-1. Essa bola não entrou, porque não é pra mim fazer 8, não.
Opa. Ih. Calma que eu tiro. Beleza, ele passou. Chutei, gol. Beleza, 8x0. Não rolou, 7x1. Não rolou. 8x0. Consegui tirar dele ali. Um pouquinho antes dele acertar a bola. Vamos lá, 27 segundos para acabar a partida. Vou pegar o Bush aqui no lado. Vamos ver, vamos tentar dar aquela condução. É, funcionou, não foi condução, só dei um toque na verdade. Mas funcionou, 9x0. Vamos que vamos. Consegui dar um toquezinho bem maroto ali. Vamos lá. Olha, ele não veio e não foi gol. Ah, ia ser sim. Nice save pra ele. What a save, mano. Eu achei que não ia entrar essa bola, mas ia sim. Tinha endereço. Opa. Ele tentou me dar fake, né? Safado. Opa, ele ganhou a dividida. 3, 2, calma. Calma, não deixa... Ah, errei o boost. Errei o boost. Agora já era. Tá, agora já era. Beleza, mano. GG, well played pro Bakarov 03, mano. Brigadão aí por ter jogado. Salve aí pro mano Bakarov 03, mano. Brigadão aí pela partida. GG pra ti. Então é isso aí, galera. Se gostou, deixa aquele like, se inscreve se você não é inscrito. E é isso aí. Se vemos no próximo vídeo. Valeu e eu fui. Bom, galera, salve então aí pro Senhor Mil Grau, pro Gabriel Santos Lourenço, pro João Guilherme Skillchat, não sei se é assim que se fala, pro Mr. Leos 1404, Igor Craft, o Gamer Costa, Samuel Balbino, Davi Roli, Davi 901, Léo Haber, Júnior Igui, Frax Games, Lipe, Danilo Martins, Victor BR, Axel Rose, Irmãos Gamers, Abílio Júnior, Ziqueira 12 Gaming, HG Gamer 304, Lucas, Juque Lope, Ninja Master, Ricardo Pires, Xguto 47 e um salve também pro Vast, beleza? Então é isso aí, galera. Obrigadão por ter assistido o vídeo. Aquele abraço. Falou!